mais uma, ah, mais um. É a última, Thaís. Ali? É, pode ligar. Oi. Oi, Thaís. Oi, meninas. Vocês viram que meu nariz não para de correr depois que eu falei com aquela menina. Isso chama ectoplasmia. Eu estou doando ectoplasma para ela. Sem querer. Tá? Isso é normal na parte espiritual. Sério? É. Pior quando você doa pro defunto, Pombas. Oi, tudo bem? Tudo bom. Ela chegou já. Ela tem medo, ela tem medinho. Ela tem medinho. Nossa, parece uma pessoa que eu conheço. Tô aqui, tô escutando. Parece a Joyce. Ah, é? É. É, fala seu nome completo. Ah, então, eu tô falando aqui do Texas. Da onde? E meu nome... É, meu nome é Thaís Lima Farias. E eu perdi a minha mãe por Covid em 2021. E eu gostaria de saber como é que ela está, se ela tá bem. Vamos tentar. E assim, eu sinto que a gente vai se encontrar em outras vidas. Será que é verdade isso, Márcia? Faltou a data, né? Ah, ah sim. É, a minha data de nascimento é 22/9/1981. Tá. Nome da mãe. O nome da minha mãe, Lourdes Conceição Pessoa Lima. Peraí, que esse aí eu não posso abreviar. Tá. Lourdes Conceição Pessoa? Isso, Pessoa Lima. Tá. E a data? É 15/1/1956. O dia que ela morreu. E o dia que ela morreu? Ah, 8/2/2021. Tá. Foi de Covid, né? Ah, tá bom. Isso, Covid. Ô, Thaís, primeiro que laços são eternos. Tua mãe pode ser tua filha, pode ser tua irmã. Você vai, você volta, vai, volta. Você vai para um plano quarto ou quinto, ela tá lá, você encontra. É, não existe laço que se quebre com família. Então, é óbvio que vocês vão estar juntas de novo, sempre. Ai, que bom. Segunda coisa, a gente mora na terceira dimensão, que é um planeta... É isso que você tá vendo, expiação e provas. Ela foi recolhida pela família materna dela. Se a mãe dela não estivesse morta, foi para avó, bisavó. Ela está no núcleo materno com a ancestralidade. Ela mora com eles. Na quarta dimensão, ela já está na quarta. Lá ela toma líquido só. Ela já está se tratando. Toda tarde no hospital, ela recebe energia quântica. Toda segunda-feira, ela consegue. Ela não vem, não. Abre um telão cósmico, ela vê você ao vivo e a cores. Toda segunda. Então, assim, ai, que bom. Ela está num plano superior ao nosso, de aprendizado, que já não tem essa coisa horrorosa da Terra, e ela tem consciência que ela desencarnou. E eu não vejo a tua mãe reencarnar proximamente. Eu acredito que ela vai ficar lá uns 10 anos, no mínimo. Então, deve dar tempo de talvez ela voltar aqui e você está aqui na Terra ainda. Ah, entendi. Então, a gente se encontra... Sempre, sempre. Laços eternos. Obrigada, meninas. Obrigada, Márcia. Nada. Um beijo. Tchau, tchau. Beijo. Tchau. Tchau, fia. Cravos, espinhas, manchas, rugas, oleosidade. Essas palavras perturbam o seu dia a dia e te incomodam profundamente. Acredite ou não, você está cometendo um erro sutil, mas devastador, que está causando todas essas imperfeições sem que você perceba. Agora, imagine acordar em uma linda manhã, olhar no espelho e se deparar com uma pele luminosa, jovem e radiante. Parece um sonho, certo? Mas acredite, isso é totalmente possível. Tudo o que precisa fazer são pequenas mudanças em sua rotina diária, começando pelo jeito como você toma banho. Com o Face Cronos, um guia que revela informações privilegiadas e receitas caseiras incrivelmente acessíveis, todos esses problemas e imperfeições desaparecerão da sua vida para sempre. Tenho certeza de que você está curioso para saber mais, assim como eu. Então, não perca tempo. Clique no link abaixo e embarque nessa jornada de descobertas junto comigo.